fraco é a estrada. Entendo plenamente. Termino de pôr, rapaz. O progresso. Come on.
foi o último navio. Tomara que o capitão fique contente. É difícil. Mas eu queria levar paz a esses homens. Isso seria impossível. Isso não importa, Bruno. Nossa vitória só vai lembrar um fracasso. Ratatosque! Você mal se arranhou! Masoquista! Acabou.
legal. Vamos lá. O lugar tá meio acabado. O que você esperava? Não sei. Menos ruínas? Talvez a sala do trono esteja melhor. Você ouviu isso? Não. O que você ouviu? Choro. E gritos. Tá ficando mais alto. Tem uma passagem atrás do trono. Uma passagem secreta. Bom, não seria uma sala do trono sem uma passagem secreta. Sognir. As coisas que você tirou dele devem ser os três ingredientes míticos que o Brock falou. Posso afirmar com toda certeza que nunca vi um conjunto de objetos mais estranho na vida. Como o Brock e o Sindri vão fazer alguma coisa com esses negócios? Nunca duvide dos anões. Podem ser os cretinos, mas são engenhosos. Certa vez fizeram uma corrente indestrutível só com pelo de gato e cuspe de passarinho. Não faz sentido nenhum. Bom, é uma lenda. Se você quer sentido, não devia falar com uma cabeça decepada. Pronto!